Robert Venturi nasceu em Filadélfia em 1925 e foi vencedor do Prémio Pritzker em 1991. Foi professor da Universidade da Pensilvânia e da Universidade de Princeton, já tendo trabalhado com Louis Kahn. No seu primeiro livro, Complexidade e Contradição em Arquitetura, Venturi desafiou o modernismo com várias soluções disponíveis a partir da história. Uma história definida como relacionada não só para a obra específica, mas a história de toda a arquitetura. Em 1964, montou o escritório que mais tarde tornou-se o que é hoje Venturi & Scott Brown's Associate, uma sociedade com sua esposa Denise Scott Brown. Venturi é considerado um dos principais teóricos pós-modernos, sendo um dos primeiros a desconectar-se do movimento moderno e resgatar os antecedentes históricos. Denise Scott Brown, nascida em 1931, estudou na África do Sul e depois em Londres. Em 1958, mudou-se para Filadélfia. Em 1960, concluiu seu mestrado em Urbanismo na Universidade da Filadélfia. Foi neste momento que conheceu Robert Venturi. Brown viajou por muito tempo com o intuito de estudar, o que provocou seu interesse na cidade de Las Vegas. Foi quem influenciou Venturi e o urbanista Steven Eisenhower, com o seu interesse por Las Vegas, a produzir o livro Aprendendo com Las Vegas, em 1972. Neste livro, a cidade é analisada como um fenómeno de comunicação arquitetónica. Assim, Las Vegas não é o assunto do livro, mas sim o simbolismo da forma arquitetónica. É um dos livros mais citados e polémicos do período do pós-Segunda Guerra. Venturi ataca as soluções simplistas do urbanismo moderno, tendo em conta a crítica feita por Jane Jacobs no best-seller Morte e Vida das Grandes Cidades. Venturi descreve a cidade de Las Vegas como a vitória do simbolismo do espaço sobre as formas no espaço. O livro trata de forma clara o conceito de paisagem urbana no corredor comercial de Las Vegas, a Strip, utilizada como meio de comunicação comercial, crescendo de forma desordenada e sendo orientada pelos automóveis. It lost you as much work as it brought. No, I'm sure it did. The book on Las Vegas lost us more work. And there is a problem, and until recently at least, it was created a very negative effect to be an architect who wrote books, who taught, who was intellectual, that really harmed your chances of getting jobs and big commissions. What has changed recently? I think it's changed recently in that I think architectural writing has become rather fashionable. What was the effect of learning from Las Vegas? Do you think the title is a bit misleading? Yes, it is. I think it was a wrong title to use in the end because it made people think the book is about Las Vegas, but essentially was a book about connecting with the symbolism of today and learning about symbolism in general in architecture. Denise used the wonderful phrase, from Rome to Las Vegas, and we felt very strongly that because we were relatively sophisticated architects in a sense, that we could go and look at our American scene with more a clear perspective. Who introduced whom to pop culture in the everyday environment? Who knew about it first? We probably knew about it together from different backgrounds and experiences, but I invited Bob to visit Las Vegas with me. It is true that my appetite, and I think both of ours, had been whetted by Tom Wolfe's wonderful articles on Las Vegas and pop art, and the pop artists and the painters of the time certainly expanded our sensibilities to in an important way. And I think very often artists have, in the last decades, been as artists in the sense of painters and sculptors, have been way ahead of architects in terms of sensibilities. In the sense we followed the pop art. A obra é dividida em duas partes. A primeira, significado para o estacionamento, aborda os aspectos da arquitetura que compõem Las Vegas e que a tornam um fenómeno de comunicação evidente, com os seus inúmeros letreiros luminosos que dominam o espaço. O livro também expõe a questão do simbolismo na arquitetura, que faz dos letreiros luminosos os elementos mais marcantes na paisagem do que a forma dos próprios edifícios.
Las Vegas é citada também como a capital do divertimento, com seus inúmeros casinos, hotéis e motéis, sendo então o oásis do deserto. Na segunda parte, arquitetura feia e banal ou abrigo decorado, é enfatizada a questão da imagem estar acima do processo de criação e da forma do edifício. Este conflito entre a imagem e a forma pura da arquitetura é citado pelos autores através de dois conceitos. Pato, em homenagem ao Pato de Long Island, quando os sistemas arquitetónicos de espaço, estrutura e programa são submersos e distorcidos por uma forma simbólica global. E o abrigo decorado, edifício onde sistemas de espaço e estrutura estão diretamente ao serviço do programa e o ordenamento aplica-se sobre estes com independência. O pato é uma edificação que é um símbolo, o abrigo decorado é o abrigo convencional onde se aplicam símbolos. É descrito como chegam à conclusão de que a arquitetura comercial e orientada para o carro, típica do crescimento urbano, é fonte para uma arquitetura cívica e residencial com significado. Por fim, há uma crítica aos arquitetos e urbanistas que permitem este tipo de arquitetura ser produzida e dominar o espaço urbano de Las Vegas. I think it's one way to explain where we stand, where modernism, one of the main phrases of modernism was you design from the inside out. Yeah. Le Corbusier said that, and Frank Lloyd Wright said that. Both of them said it. They were two leaders, but both kind of aesthetic enemies, yeah. But two leaders in modernism, but ironically they both said that. Yeah. And what we like to say is context is important, and you design from the outside in as well in the same building as the inside out. But the inside out, of course, connects very much with the idea of functionalism, that you make the building connect very much with the immediate function. And we like to say, involving complexity and contradiction, that functions are constantly changing within a building. Before you finish designing it, usually the program has changed to some extent. Could you talk a little bit about the philosophy behind that? One of the basic aspects of the philosophy was the whole notion of looking at what is and trying to look with sympathy rather than viewing with alarm. Yeah. And among other things, we felt you have much more fun in life if everything you see isn't horrifying. That's so true. Bob and I used to play a game which said, I can like something worse than you can like. But that was very liberating, yeah. To shock yourselves into a new awareness. Yeah. And all of this sort of connects with our idea of architecture as signs, which also connects with architecture as information giving. And in the past, architecture, we are in the information age, and architecture should connect with that. And therefore, we are designing buildings that do have via electronic, and we're in the electronic age. Mm-hmm. So we're designing buildings that have electronic information giving quality on the surfaces. Mm-hmm. And that rather than abstract, dramatic, theoretical sculpture, theoretical form. What about